E aí, pescador, tudo bem com você? Espero que sim. Eu sou o Dinei, você está no canal Pesca Tupi BH e que bom que você escolheu este vídeo para assistir entre tantos outros aqui no YouTube. Isso eu fico muito agradecido, ok? E hoje eu vou falar aqui sobre essas duas belezuras aqui que fazem parte agora do mundo da pesca do Pesca Tupi BH. A Titan Pro 12.000, que eu comprei graças aí a vocês inscritos, a vocês que assistem os nossos vídeos, porque foi comprado com dinheiro aí do próprio YouTube. Depois de 4 anos gravando vídeo, eu ganhei $100, tá? Mas isso é assunto para um outro vídeo. Então, com esse dinheiro eu comprei essa pequena aqui, que eu vou mostrar para vocês. E gostei tanto dela que agora eu comprei a mãe dela, essa Titan Pro Big Game, a 12.000. Então, vou mostrar para vocês a diferença entre uma e entre a outra. Beleza? Acompanhe comigo até o final. Então, eu vou começar falando para você aqui um pouquinho sobre a Titan Pro 12.000. Essa é a comum, né? É a menorzinha que eu comprei para pescar com isca artificial. Ela já está até com linha aqui, porque eu já tenho um tempinho já que eu estou com ela. É uma carretilha muito boa, muito macia. No entanto, ela foi o ponto de partida para eu comprar essa aqui para pesqueiro. Porque essa aqui não serve para pesqueiro, porque é uma carretilha pequena e tal, é igual a que eu tinha. Então eu resolvi investir nessa aqui para pesqueiro. Então, se você gosta de pesqueiro, fica aí, assiste o vídeo até o final que vale a pena. Essa carretilhazinha aqui tem uma pegada muito boa, é leve, macia toda a vida, arremessa muito bem, inclusive iscas leves. A estrela dela aqui não é em alumínio, mas é um material, um grafite muito bom. O carretel dela é de alumínio aliviado, ela tem um drag de 5 kg, tem uma boa capacidade de linha, pega aí em torno de 120 metros de linha. Aqui eu coloquei a 0,28. É, uma coisa interessante que eu acho dessa carretilha aqui é o sistema de travamento dela aqui, ó. A gente destrava para tirar o carretel e ela não solta a tampa lateral. Muito boa. Tem o freio centrífugo, ela não tem magnético. E esse detalhe da tampa aqui, isso é muito bom para a gente não perder ocasionalmente nas nossas pescarias, né? O botão de ajustar não é ponto a ponto, no entanto ele não faz barulho, ó. E isso dificulta um pouco a gente fazer o balanceamento da isca no arremesso para não dar cabeleira, mas para quem já está mais acostumado não tem problema nenhum, você vai devagarzinho, você vai ajustando. Ela tem uma boa pegada, é macia, é uma carretilhinha boa, ajeitada para pescar com isca artificial. Você que gosta de pescar com isca artificial, é excelente. Ela tá com a linha de monofilamento, uma 0,28, e arremessa muito bem as iscas, inclusive iscas leves. Sim, fiquei realmente apaixonado com essa carretilhazinha. E muito bom, um material muito bom, apesar de não ser de alumínio essa parte aqui, a parte da manivela, a parte da estrela dela e fixação, mas é um material muito bom que a gente vê que é resistente, né? Essa aqui, 7.1. Um recolhimento muito bom, um drag muito bom também, igual eu já falei para vocês, de 5 quilos. Excelente para pesca de tucunaré, para pesca de traíra. Então, vale a pena essa carretilhazinha. Agora, vamos para a mãe dela. Então, agora é ela. Ó, ó, ó. Ah, para pescar em pesqueiro. Veio numa caixinha parecida com a Titan comum. Essa vem as informações de um lado, vem em inglês, e as informações do outro vem em português. Parabéns, porque nem sempre os pescadores conseguem falar inglês como eu, né? Então, ó, vem aqui uma espuminha protegendo. Gostei muito dessa espuminha. Veio o manual em português para a gente entender um pouco aí do que eles recomendam.
E embaixo aqui tem uma outra espuminha para proteger. Muito bom. Gostei. E essa aqui você pode ver que está sem linha. Ou seja, chegou agora para mim. Eu cheguei de um evento aqui e estava aqui em casa, bonitinha, cheirosinha e sem linha. Então é o seguinte, eu quis mostrar para vocês aqui a diferença do tamanho. Olha isso, uma cabe dentro da manivela da outra, o tamanho de uma e o tamanho da outra. E isso aqui, ela não tem o carretel aliviado, igual tem a outra de alumínio, mas é um material, um grafite muito bom. A parte aqui da estrela e da manivela é igual a outra, não é alumínio. Porém, aqui no, na regulagem já é ponto a ponto, ó. Faz um barulhinho, então você já consegue já ouvir o tanto que você está apertando para regular mais fácil. Essa aqui, ao contrário da outra, essa aqui infelizmente ela não tem a trava de segurança. Então é bom ficar esperto aí nas pescarias para não perder essa trava. Aqui dentro ela tem um sisteminha, não sei se você vai conseguir ver aí, eu vou tentar tirar uma foto e pôr aqui para você. Sistema aqui de alarme. Por quê? Porque essa aqui, como é para pesqueiro, é uma coisa mais pesada, ela tem um sistema de alarme aqui, ó. Desse lado aqui tem um sisteminha de alarme e quando você trava, ó, e é muito alto o barulho, ó, tanto assim como o peixe puxar, ela faz o barulho. Isso pra gente que pesca em pesqueiro, pesca de espera, isso é muito bom. É muito bom, evita aquele sininho desesperador que a gente ouve lá no Pesca e Pague. Eu não gosto daquele sininho, apesar de usar, mas eu não gosto. E aí, ó, carretilha muito macia, uma pegada muito boa, tá? Uma carretilha grande. A capacidade dela de linha 0,35 é de 210 metros, de acordo com a caixinha dela. O chassi dela, o chassi, as duas laterais dela, é em grafite, tá? É um material bacana, bonito. Ela tem 11 rolamentos, mais um de rolete. O controle de arremesso aqui é ponto a ponto, eu já falei com vocês. E ela tem um, o que me chamou a atenção também foi o freio. Ela tem um super freio, o drag dela é de 12 quilos. Essa aqui é de 5 e essa aqui é de 12 quilos. Ela tem 3 discos de carbono, mais 3 de aço inox, ou seja, 6 discos de freio, para te dar uma boa briga aí com os tambas, com as pirararas de pesqueiro. E outra coisa muito legal que eu achei foi o recolhimento dela, o que a gente chama de recolhimento de uma volta, ou seja, de acordo com o fabricante, de acordo com a Marinha Sport, eu não testei ainda, mas se você enrolar daqui aqui, ela recolhe os impressionantes 99 centímetros de linha, 90, quase um metro, entendeu? Então sim, é uma coisa para você brigar com tamba que você arremessa lá na frente, para você cada volta recolher 99 centímetros, isso ajuda demais, cansa muito menos, reduz o tempo que você fica ali naquela luta, né? Isso, então de parabéns. Essa aqui foi a Big Game da Marinha Sport. Ó, muito obrigado por ter assistido. Espero que tenha gostado. Não foi aquele review refinado que vocês estão acostumados aí com os técnicos, com os sabedores de todas as carretilhas, mas eu quis compartilhar com vocês aqui porque eu gostei demais dessa pequenininha. Então eu acabei investindo nessa aqui para pesqueiro e estou na expectativa. E se aparecer um cardzinho aqui em cima, isso é sinal que já tem pescaria com ela. Então, se aparecer aqui, você pode clicar aqui que você vai ver as pescarias aí com ela já. Eu vou deixar aqui disponível para vocês também. Então é isso. Mostrei aqui para vocês a diferença de uma e de a outra. Vocês vão ver aí a foto, comparando os tamanhos, a capacidade de linha delas e uma específica para isca artificial e a outra específica
para pesqueiro, para pescar com boia cevadeira, com torpedo, com isca mais pesada, ok? Muito obrigado por assistir, por dar essa preferência aqui. Esse vídeo foi feito com carinho para tentar passar para vocês aí um pouquinho daquilo do nosso dia a dia, da pesca, daquilo que a gente tem sonhado e tem corrido atrás. Valeu? Eu agradeço de coração. Deixe seu like. Se você não é inscrito ainda, inscreva no canal, compartilhe isso aí com alguém. Se você me perguntar, vale a pena investir numa carretilha dessa? Assim, olha, eu acho que vale. Eu não testei ainda na prática, mas pelo que eu vi aqui, vale. Eu tive a opção de comprar a FW2, mas tem muita gente que já tem a FW, então eu quis olhar uma coisa diferente, é lançamento, é nova no mercado, então vou testar e depois eu dou um outro review ainda para vocês, para saber se é boa mesmo ou não, porque ela promete, é um material excelente. Então, muito obrigado, um abraço e até o próximo vídeo. Valeu! E aí, pescador, que bom que você assistiu até o final do vídeo. Tá aparecendo aqui as opções para você assistir o próximo vídeo, se inscrever no canal e assistir nossa playlist. Então, aproveite aí, fique à vontade, clique em um dos três aí e tamo junto. Valeu!